vinho espalhado nas ruelas dos malmequeres das rosas e margaridas, colchas lindas penduradas nas janelas. É o tempo das campinas em flor, das canções, do sorriso e da alegria, nas saídas da cruz com o prior e o campanário tocando aleluia. São os tempos de lembranças e famílias que recebiam a cruz nas aldeias dos folares e das crianças, como os anjos nos trouxessem o Jesus. Entrava o compasso em nossas casas e nossas almas receber a luz, mas com a fé e o bem ganhavam asas e voavam para junto de Jesus. Entrava o compasso em nossas casas e nossas almas receber a luz, e com a fé e o bem ganhavam asas e voavam para junto de Jesus.